Expo Gestão 2019 continua surpreendendo. Gente, tantos anos de evento e o evento cada vez melhor. E é por isso que a gente está aqui, inclusive encontrando nossas amigas, nossos clientes, como a Rose da Audiomax, por exemplo, que veio buscar conhecimento, Rose. Sim, o conhecimento é muito importante, isso sempre é bom para nós, né? Claro. O que você achou das palestras? Estou amando, realmente estão com uma excelente qualidade, assim, o nível está altíssimo, vale a pena muito vir conferir, que ainda dá tempo. Pois é, me fala uma coisa, o que você leva para casa dessa palestra? Qual palestra que você assistiu? Do Oscar. Ele é excelente, uma pessoa maravilhosa, muito empreendedor. Uma das coisas que me chamou bastante atenção foi que ele diz que quando perguntam para ele, né, sobre uma definição sobre empreendedorismo, né, e ele fala que são as três palavras são iniciativa, iniciativa e iniciativa. É isso aí, né? É a cabeça do empresário de hoje, né, gente? Tem que arregaçar as mangas e tem que fazer, né, Rose? Sim, arregaçar as mangas e não ter preguiça, não ter falta de vontade, né? Eu acho que isso é o principal. Legal. É o que a gente já faz mesmo, né? Com certeza. Você é uma empreendedora, inclusive já está no meio da mulherada, estou gostando de ver, viu, gente? Porque é tão importante quando a gente vê as pessoas que estão chegando na cidade participarem ativamente, né? E a Expo Gestão é um ambiente, é o nosso ambiente, né? Sim, é um ambiente muito bom para a gente fazer uma troca de conhecimento, né? Trocar também cartões, experiências, né? E também estar por dentro do que está acontecendo de novidade no mercado do empreendedorismo, né? Isso é bem importante. Obrigada, lindona. Bom te ver. Eu que agradeço. Gostei também de te ver. A Expo Gestão faz uma química no nosso corpo muito gostosa, porque é uma mistura de emoção de estar perto de tantos palestrantes maravilhosos, com tantas mensagens legais, mas ao mesmo tempo aquela coisa, preciso correr, porque além do tempo não parar, as inovações também não param. E é aqui que a gente vem buscar esse gás todo, não é, Alexandre? Com certeza, a Expo Gestão está muito bacana. Tem muita inovação, muita coisa legal. E assim, o que é bacana na Expo Gestão é que ela consegue trazer desde assuntos mais clássicos até aqueles que são mais disruptivos e inovadores. Sim. Essa é uma marca registrada da Expo Gestão. É verdade. E parece que a gente sente falta e quando vai chegando perto, a gente fala, ai meu Deus, eu não podia ficar 3 dias longe de tudo. Mas a gente dá um jeito. Tanto é que o Alexandre vem lá de São Bento, ele está presidindo a comissão organizadora da Expo Gestão esse ano. Riscou tua agenda, Alexandre? Risquei a agenda, acho que como muita gente riscou, né? E eu tenho certeza que pela qualidade do evento eu riscaria mesmo que não estivesse aqui nessa função hoje, representando a comissão organizadora. Eu, das 17 edições, eu devo ter participado de umas 15, mais ou menos, como congressista. Então a Expo Gestão tem muito a agregar com o meio empresarial regional. O que você leva dessas palestras que você assistiu até agora? Bem, eu comentei até na minha fala de abertura, que se a gente conseguir sair daqui do que eu chamo de modo de reflexão, acho que já valeu a pena. Né? Sair daqui pensando naquilo que a gente escutou e levar para nossas reflexões, acho que é um grande motivo já por estar aqui. É isso, gente. Nós estamos aqui no corredor entre uma palestra e outra, com essa turma bacana. Aí é tão gostoso. Você não adora esse ambiente, assim, de encontrar os amigos, de saber que está todo mundo na mesma pilha? É muito bom. A gente reencontra muita gente aqui, né? Eu tenho também falado para o Alonso que uma coisa que a gente precisa capitalizar nesses eventos é o networking que a gente faz aqui nos corredores, né? É muito rico os corredores da Expo Gestão, a feira, então é sensacional. É verdade. Se você não veio, venha o ano que vem. Aliás, eu falo isso todos os anos, mas eu tenho certeza que quem é antenado e quem teve a disponibilidade está aqui. Quem não teve, não tem problema. Está vendo um pouquinho do que está sendo essa Expo Gestão 2019. Sicredi é um dos patrocinadores aqui da Expo Gestão 2019. Eu estava aqui batendo papo com a Rúbia e dizendo que como é importante a gente ver nesse mundo corporativo tantas mulheres ativas, né, Rúbia?
Com certeza, né, Fabiola? O mundo é dos homens e também das mulheres, né? E as mulheres estão cada vez mais ocupando seu espaço no mundo corporativo. Eu acho bem importante quando a gente mostra este outro lado também da Expogestão, que é o ambiente da feira. Como é que tá? Relacionamento? Então, o Sicredi faz questão de todo ano estar na feira, aqui na Expogestão. Com certeza um ótimo ambiente para relacionamento, para aumentar o networking, para encontrar os amigos também, porque a gente acaba vindo muita gente conhecida, e para fazer negócios, com certeza. Principalmente, atender os nossos associados. É isso aí. E como vão os negócios? Sicredi, gente, é uma ascensão meteórica, né? Eu diria, né? Cresceu demais. Sim, estamos crescendo, vamos continuar crescendo. Agora, nos próximos meses, inauguramos mais uma agência em Piçarras, mais uma agência em São Francisco do Sul, só crescendo, muitos negócios, melhorando a qualidade de vida dos associados. E olha, gente, também Sicredi considera, e eu acredito que também seja, de extrema importância estar aqui todos os anos fazendo esse grande patrocínio, porque a gente sabe que sem os patrocinadores nada acontece, né? Ou se acontece é com muito mais sacrifício. Com certeza, Fabiola. A Expogestão é um evento muito importante para a nossa cidade, para o nosso estado e, por que não dizer, para o nosso país, né? E o Sicredi faz questão de prestigiar todo ano como patrocinador, entendendo que precisamos de mais eventos como esses, que geram negócios para a nossa cidade, que gera conhecimento. As pessoas precisam cada vez mais também de conhecimento, e temos ótimas palestras e um ótimo espaço de relacionamento aqui na feira. Isso mesmo, gente, as palestras estão o máximo. Com palestrantes, olha, agora nós temos lá o Maílson da Nóbrega e o seu Floriane não poderia deixar de estar lá, né? Com certeza, ele está assistindo a palestra, entendendo que entender um pouco mais desse nosso mercado financeiro, que é o que ele está falando, o que vai acontecer, quais são as tendências. Nós, como Sicredi, também queremos estar atualizado, também para atualizar o nosso associado, do que vem por aí, quais são as tendências de mercado. Lélio Lauretti, ele é uma pessoa muito incrível que arrancou aplausos praticamente durante toda a sua palestra. O tema, ética em um mundo em profunda transição. E o que é melhor, daqui a pouquíssimo a gente vai conversar com ele. Eu não sei como apresentá-lo, porque ele é tanta coisa bonita, ele fez tanta coisa de bom na vida dele. Eu vou apresentá-lo o seguinte: é uma das pessoas mais bem-humoradas, eu acho que da face da terra. Exagerei, será, professor? Como é que... Olha só, tá vendo? E assim o tempo inteiro, né? Fala sério. Bom, não exagerando do lado da tristeza, tá tudo bem, né? E olha só, o tema da Expogestão é ética, que é um assunto que nem sempre nos arranca sorrisos, não é verdade? É, eu acho que, mas nos faz sentir bem, é diferente, não é isso? Porque a gente defende que ética é o interesse coletivo, não é isso? É o nosso nível de consciência voltado para o bem. São coisas assim muito agradáveis, né? Daí para o sorriso é um pulinho. É. E a gente sabe que sem ética não tem como fazer sucesso. Não. É tudo muito temporário, não é verdade? Nada vale. Por exemplo, você tem um código de trânsito. É um documento perfeito. Não devia haver um acidente. Não há respeito pelo código, ou seja, falta ética. Se faltou ética, o código de trânsito perdeu totalmente a sua validade. E assim é na nossa vida empresarial, em qualquer assunto. Em qualquer aspecto. Quer dizer, não adianta fazer leis, regrinhas, ameaças e políticas. Se não houver o respeito pelo outro, pela própria vida, não vai funcionar. Economicamente, nosso país está passando por momentos conturbadíssimos. Sim. E muitas empresas, muitos empresários, por estarem atormentados, vamos dizer assim, com esse corre-corre,
nem sempre eles olham esse patamar da ética como o principal. Na minha opinião, é o principal. Há uma variável do tempo que a gente precisa absorver. É que as coisas progridem lentamente. Mudanças culturais são sempre demoradas. Veja, por exemplo, a campanha contra a escravidão. Levou milênios, não levou séculos. Levou milênios, mas venceu. Ainda você tem escravos no mundo, mas hoje é uma coisa feia. Não é um índice de prosperidade. Né? Então, eu acho que o problema é que a gente é um pouco apressado. As mudanças culturais têm que ser lentas, porque envolvem gerações. Eu não vejo nada de negativo nisso, sabe? No campo econômico, a gente espera resultados assim. Primeiro anuais, depois semestrais, agora trimestrais. Tá? Nas mudanças culturais, a gente precisa ser amigo do tempo e as coisas acontecem. Aos 91 anos, com uma disposição invejável e olha, gente, é uma pessoa bem-humorada, eu acho que é um segredo de longevidade, esse bom humor, esse astral? Tem. Conta o segredo. Não, eu acho que a alegria de viver é o tempero da salada, sabe? Você tem que ter um bom sono, alimentar-se bem, ser muito ativo, física e mentalmente, e aí falta o tempero, com muita alegria de viver. Querido, né, gente? Adorei! Muito prazer! Que coisa boa a gente ter a oportunidade de encontrar pessoas incríveis aqui na Expo Gestão e esse ambiente empresarial onde as pessoas vêm buscar com sede. Sede de aprender, sede de encontrar pessoas e sede principalmente de saber o que é que vem por aí. Essa é a minha última pergunta. O que é que vem por aí? Não sei, eu não sou profeta, em primeiro lugar. É uma boa resposta. Agora, eu sei que será melhor. Porque a história não caminha para trás. Todas as grandes mudanças que houve na história foi para melhor, nunca para pior. Então, é uma temeridade eu dizer, daqui 10 anos vai ser assim, porque daqui um mês pode acontecer alguma coisa totalmente inesperada. Mas que vai ser melhor, vai. Se ele falou, está falado. Eu estava ali falando com o seu Lélio que esse ambiente da Expo Gestão é uma delícia porque nos permite encontrar velhos amigos como nós, por exemplo. Tudo bem? É ótimo, minha Fabiola, a gente rever. E é um momento importante para a nossa cidade, né? A Expo Gestão já é o 17º ano, né? Passa tão rápido. E nós estamos aqui apoiando a Expo Gestão como patrocinadores há 12 anos pois já, é, né? Que seguido, coisa né? Bonita. Então a gente vê essa plateia tão seleta e bonita, né? E inteligente, né? Que cada ano isso tem aumentado mais e mais, né? A participação do público. E nós estamos felizes com tudo isso, porque isso é importante para Joinville, importante para Santa Catarina e para o Brasil nessa mudança tão importante que está acontecendo a nível nacional, né? Verdade. Como é que está o grupo Estrutura? Só vai. Vamos indo. Concluímos agora recentemente o empreendimento em Balneário Camboriú. Estamos aí apostando agora em Balneário Piçarras, que eu acredito que Balneário Piçarras vai ser um grande balneário. E Joinville agora, esse ano também estamos preparando e entregando o Alto Skyview. Então estamos trabalhando, né? Acreditando que com o trabalho se vence. E a gente sabe que o Grupo Estrutura está sempre inovando mesmo. Tanto é que essa obra que vocês vão entregar agora é maravilhosa para Joinville. Foi um avanço na arquitetura, na engenharia da nossa cidade, né, Mauro? E conto com a tua presença lá na entrega, que será esse ano, ali no Alto Bembo, né, que realmente é um empreendimento bem diferenciado. E vamos continuar trabalhando, apostando. A Joinville, como a maior cidade do estado, uma cidade pujante, né? E nós acreditamos no que vamos ter dias melhores na economia do país, na alegria das pessoas, né? Como essa palestra que acabamos de ouvir agora, nos mostra tantas coisas importantes que temos que acreditar em quem? No nosso cliente, né? Isso é que é importante. Obrigada, querido. Obrigado a você, Fabiola. Foi um prazer, uma alegria revê-la estar com você. Obrigada.
Obrigada. É isso, gente. Nós estamos aqui na Expo Gestão 2019 e sempre surpreendendo. Quero aproveitar e mandar aqui um abraço para o Alonso, que faz um trabalho excepcional de organização, com uma turma empreendedora, uma turma que pega junto, né, Mauro? Esse pessoal realmente trabalha muito bem, né? É, Joinville, acho que nós temos que colocar uma estatuazinha para ele aqui, né? Eu acho também. Porque ele, viu, é um grande incentivador. É uma pessoa que tem assim, uma visão empreendedora, né? É muito bom. O Alonso e a equipe da Exposição estão de parabéns. Eu estou num espaço onde os mineiros tomaram conta. Eu estou entre o mineiro Ricardo e entre a mineira Carol. Mas o nosso assunto é Unisociesc. Espera aí. Vamos explicar essa história direito. É tudo gente nova aqui na nossa Joinville, Ricardo? Exatamente. Nós estamos passando aqui agora por uma mudança na nossa estrutura e estamos chegando aqui agora com o objetivo de dar continuidade ao trabalho que vinha sendo feito pelo próprio professor Sandro, mas partindo de um conceito muito claro. A gente quer fazer uma universidade, uma instituição de ensino cada vez mais aberta, cada vez mais extrovertida, que interaja fortemente com a comunidade em todos os seus segmentos. Por que isso? Porque, afinal de contas, a gente vive na sociedade do conhecimento. E a característica básica da sociedade do conhecimento é que ele não é mais produzido apenas nas instituições de ensino. Ele é produzido lá, ele é produzido nas empresas. E, portanto, essa interação como essa que nós estamos tendo aqui, ela se faz absolutamente fundamental para que a gente troque, ganhe, acrescente, interaja, ensina e aprenda com toda a comunidade. E esse é o compromisso maior da nossa instituição. Estar absoluta e profundamente aberta para todas as iniciativas, para que a gente aprenda em conjunto cada vez mais. Eu acho que esse espaço permitiu exatamente isso, né, Carol? É isso aí, gente. Então, a gente inova chegando aqui na Expo Gestão com um conceito completamente diferente. Tudo que a gente está fazendo aqui é com e para os nossos alunos, ex-alunos e futuros alunos. Então, a ideia do coworking é essa ideia da troca. Nós trouxemos também um círculo de palestras que a gente está chamando de U-Talks, trazendo alunos e ex-alunos de sucesso do mercado de trabalho para bater um papo aqui na feira com as pessoas que estiverem circulando e que possam parar e aprender um pouquinho mais sobre diversos temas, né? A gente fala desde do tema da moda, o tema da computação na nuvem, dos métodos ágeis. Tem uma meditação na quinta-feira, aqui no final da tarde, para a gente fechar esse tema de coeficiente espiritual e mindfulness. Então, a nossa ideia é trazer conteúdo relevante na área de gestão, porque a Unisociesc está preocupada em trazer para o centro as discussões mais relevantes que vão contribuir para o desenvolvimento do Estado. O que você está achando do evento, Ricardo? Eu acho o evento extremamente rico, porque ele é o exemplo do nosso conceito. Educação é fundamentalmente troca, educação é diálogo, educação é interação, educação é empatia, é construir em conjunto. E essa troca, esse aqui é um espaço absolutamente fundamental para que a gente exatamente troque as experiências e que cresçamos todos juntos no sentido de transformar efetivamente Joinville e toda a região a partir da educação. A centralidade da educação, ela é cada vez mais fundamental para a transformação de todos os espaços. E nesse sentido, esse evento aqui, onde que a Sociesc tem muito orgulho de estar aqui participando, ele é uma forma muito clara de ampliar esse debate e fomentar o desenvolvimento da economia local. O que você achou das palestras, Carol? Então, eu acho que elas trazem algo de vanguarda, né? Elas têm trazido temas que a gente considera relevantes hoje no momento que a gente está vivendo, né? Então, a gente teve uma palestra sobre ética, o Motomura falou sobre liderança. Então, esse mundo em transformação pede novos comportamentos. E isso vem de uma mudança de mindset, de liderança completamente diferente. Então, eu tenho achado que o evento está trazendo essa nova realidade e as pessoas estão podendo conversar e debater e entender como é que isso está funcionando. Então tem sido bem rico. Quero dizer o seguinte para esses dois mineiros joinvilenses agora. Sejam muito bem-vindos, sintam-se muito à vontade na nossa cidade e permaneçam
fazendo esse trabalho incrível que vocês estão vendo, né, gente? Nós estamos aqui na Expo Gestão 2019, num espaço muito bem elaborado pela Unisociesc, de integração, já mostrando que vieram para ficar, hein? Mala e cuia aqui em Joinville. É isso aí. Gostei. É isso aí, gente. Expo Gestão 2019.